Sem risadola. Sem risadola. Sem risadola. O JRO1 é o Vinícius que mandou, então vai um grande beijo para você, viu, Vinícius? E também pro seu pai, Valquírio. Um grande beijo a todos. A gente volta a se ver, sabe quando? Amanhã. Para no ponto de posição. Para no, para no, para no, para no, para no ponto de posição. De quase empinando esse rabetão. O passo sarrando na tubulação. Tá na hora de fuder. Para no ponto de posição. De quase empinando esse rabetão. O passo sarrando na tubulação. Tá na hora de fumar muito balão. Falaram que esse filtro aqui. Mano, do jeito que eu conheço o Defante, ele vai conseguir passar o vídeo inteiro sem rir, velho. Eu machucando realmente. Porque quando ele ri assim, ó. É isso mesmo, mané. Tamo junto. Ele é assim, mano. Deixa as pessoas te enxergam, hein? Vamos ver então se é isso mesmo. Olha. Caralho, eu sou preso. Caralho, ele riu no terceiro vídeo, velho. Vou acabar sorrindo assim, família. Gente, acho que meu namorado tá me traindo. Eu tô ouvindo uns barulhos muito estranhos, cara. Meteu essa, mano. Se eu tivesse dormido, de fato... Olha, nada disso que você tá pensando. Ih, meteu essa? Gente, acho que meu namorado tá... Ô, videozinho, mano. Ah, qual é, cara? Começou os bichinhos, mano. Bichinho me fora, amigo. Assiste aleatoriamente. O que é assistir aleatoriamente? É ele dando linguadinha? Ixi. Que é muito pica. Marco, você faz aula de canto? Pô, pior que ele leva a sério mesmo. Eu já ia ter perdido, porque tipo assim, mano, eu ia dar pelo menos um... Defante, ele é pica, mano. Não. Se ele não ri, então ele não ri mesmo. Canto, não vou rir te também. Aula. Tome. Sensacional! Sensacional! Tá fazendo queijozinho? É. Você gosta de café? É. Ô, Pérez, você botou 3 colheres de açúcar no café. Não, duas. Não, você botou 3. Eu contei. Vai dar uma diabetes, Vizazinho. Dá o quê? Diabetes. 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 Você tá mexendo, hein? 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 Você tá mexendo? O quê? O café. O quê? O café. O quê? O café. O quê? O café. Você sabe mexer, né? Sabe mexer? Então mexa. Aí. Não, rapaz, é o café. Você tá dançando? Você tá dançando ou mexendo no café? Tá bom, café? Tá. Que isso, mano. Apenas uma colher você vai conseguir descascar laranja. Como assim? Olha só. Você não vem entendi aqui, nada ó, do vídeo, pega velho. Uma faca. Com apenas uma colher você vai conseguir descascar laranja. Como assim? E esse vício aí? Esse vício tá pegado, né? Tá pegado. Tem só no que eu pensei. Tem no plume linha. Tá na moda. Só que eu percebi um negocinho aí nesse teu serviço. O quê? Sabe o que que tá fazendo aí? O banheiro, porque é o banheiro que tem lá já fazendo aqui. E é? É. Cadê a porta do banheiro, meu irmão? Ei! Eu queria ser bandido. Meu sonho desde criancinha, tá ligado? Quando eu nasci, eu falei, eu quero sentar num pau com uma pistola pra ver o calibre. Mentira, respeito o calibre da igreja. Vai tomar no... Satã, desculpa, Deus. Então, era tipo assim, eu queria ser bandido. Porque eu ia falar assim, tá invadindo, tá? Polícia bandida, não, merda, o cara generalizada, porrada, estancar, tiroteio, suicídio, criança de colo correndo, perderam a... Tá ligado? Mamada, traficante, cocaína e catequese, o bagulho fica doido. Mano, imagina esse maluco passando carro na guerra, velho. Porra, pior que ele foi lá dentro da favela, isso, né? Isso, cara. Supervisor, tem nada aqui rompido não, supervisor. Tem casa aí pra cima mais não, ó. A hora, a chuva que tá. Já vim batendo aí 500 metros aí da última casa aí, ó. A escada ali onde tá, ó.
Tem nada aqui não, supervisor. Eu não vou subir essa estrada aí mais não, mano. Essa estrada aí tá maluca, rapaz. Essa aqui é a estrada de desova, rapaz. Que vai ter onça aí pra cima aí. Um monte de coisa aí, ó. Ah, ó, sozinho, nem o carro tem mais, supervisor. Não, vou voltar pra casa, supervisor. Sozinho, vou lá sozinho. Pô, manda os caras vir mandar fazer reforço aqui pra me ajudar, meu. Sozinho eu não vou não. Vou ficar aqui sozinho nada não. Vou virar estatística nesse lugar não. Olha esse sertão aí todo aí, ó. Entendeu? Não tô com medo não, mas pô, eu... sozinho também não. Eu sou maluco. Os caras estão indo embora, supervisor. Ah, qual é, cara? Não, uma sou maluco. Não, calma aí. Mas, pessoal, sozinho, não sou maluco. Sozinho. Pô, manda os caras vir mandar fazer reforço aqui pra me ajudar, meu. Sozinho eu não vou, não. Vou ficar aqui sozinho nada, não. Vou virar estatística nesse lugar, não. Olha esse sertão aí, todo aí. Virar ó. Estatística. Quem que criou não, essa gíria foi o melhor. Sozinho também não dá, não. Vou recolher os caras e tô indo embora, supervisor. Valeu? Pra mim não dá, não. Esse GPS aí tá maluco. Quem mora aí pra cima, supervisor? Os maias, os aztecas, os cica. Que é tão importante levar a internet pros caras, mano. Não dá pra aguentar até amanhã não, professor. Ah, vou virar estatística pra mim, a melhor não, gíria que criaram não, de 2021 pra 2022. Isso se não foi antes. Não, mas, ó, não dá não, eu vou embora, professor. Não, dá não, valeu. Professor. Pô, convidei esse aqui, como que o cara fala, não, entra aí. Duas risadolas. Duas risadolas. Porra, pior que esse aqui dava pra você ter segurado, hein, velho. Boa. Chile sonoro. Ih, carai. La hawla la quwwata. Girou, girou. Que isso, cara? Ah, qual é, cara? Qual é, cara? É muito tempo isso, cara. Qual é, cara? Isso me fode. Duas risadolas. Pega o homem. Messi, manda um salve pra nós. Ô, Messi, manda um salve aí pra nós. É, ele mandou. Ele mandou. Mandou. Aí, gente, ó, nesse momento, todo mundo fora da água, na praia de São Gonçalinho, por alerta de tubarão. Tubarão, ó. Ninguém na água. Simplesmente só o filho da puta do meu filho. Aí, gente, ó. Nesse momento... Ô, você já jogou GTA? Ô, mano, tomar seu... Nem te conheço, que é aquilo ali, velho? Cara, que risada é essa no fundo, velho? Como que tá, bonitão? Bom dia. Bom dia. Eu vi já, hein? Tudo bom com você? Ah, não quero agora. Ai, ai. Bonitão. Que caralho. Pra quem não sabe o que é o Tourette, até vamos começar. Caralho. Pra quem não sabe o que é. Tá explicado. Prepara o seu coração pra este meu som. Que eu fiz com emoção na empolgação. Tinha que ter vindo de mim mesmo, Wellington. Hoje eu tô que tô. Porque até que fim, finalmente... Sextou! Ah, sai daí, velho. Sextou, me encontra com a galera, eu vou atrás de uma mina pra ser meu amor. Opa! Sextou,
Me encontra com a rapaziada, eu vou. Quando ele passa o mouse na frente do vídeo é que ele já quer pular. Meu amor. Aí é doideira. Tem bastante equipamento. Se Deus quiser, nós vamos ganhar. Ih, caralho, Leleu! Você quer mandar algum recado pra torcida brasileira? Quero. E é isso aí, meus caralho. Estamos de volta, então, aqui pra continuar. Ah, qual é, mané? Porra. Duas risadolas. Que houve aqui? Vai se fuder, mano. Mano, por que eu não sabia desse meme do Leleu aqui, velho? Você quer mandar algum salve aí pra galera? Eu quero. Foda-se. Você quer mandar algum recado pra torcida brasileira? Quero. Estamos de volta então aqui para a Copa do... Caralho, velho, sacanagem, mano. Leleu deve estar até hoje esperando o momento dele dar o salve, velho. Ai, velho. Táspio quase briga com o Defante ao vivo. Vai, fala o nome. Tá difícil, né? Zoeira, vai, fala aí. Fica na moral e senta aí. Joga, faz o seu trabalho. O jogo tá pra cá, vocês viram isso? Abrença, família. Caralho, eu tava nesse momento, mas eu achei que era fuzoeira, velho.